Olá meus queridos povo do YouTube Sejam todos muito bem vindos a mais um vídeo aqui no meu canal E se você ainda não for inscrito pessoal, se inscreva, deixe o seu comentário, seu like e compartilha Para ajudar a fortalecer o nosso canal se, é, No vídeo de hoje pessoal, a gente, eu vim aqui para a gente conversar, bater um papo legal E esclarecer algumas coisas é, antes de tudo, quero mandar um abraço para o Maciel do canal Nordeste Minha Terra. É, o Maciel está sempre comigo aqui, interagindo aqui no canal, sempre ajudando o canal. E, e quero mandar também um abraço para os meus amigos Edmilton e Paula, que estão sempre acompanhando o meu trabalho aqui em Macreó. É isso aí. Agradeço a todos também que estão aqui comigo. É, Desde o início, outros chegaram agora há pouco, mas estão aqui topados, interagindo, é, se ajudando. Muito obrigado a todos. E é, refém do que eu vim falar aqui hoje, é sobre a questão, aquela questão do último vídeo, né? Que foi a questão do YouTube estar tá tirando as pessoas, hoje e tal. Ainda continuando sobre isso. É, eu quero eu vim aqui agora gente para tranquilizar falar para todas as pessoas que estão chegando agora no meu canal que se inscrever se você se inscrever no meu canal e a inscrição não chegar no mesmo dia não se preocupa não porque eu estou guardando o nome de todos Tô anotando e guardando e estou dando um prazo de dois a três dias para poder se inscrever no canal de vocês com certeza vai aparecer lá no canal de vocês é, o meu comentário e o meu like também. Estou fazendo assim. Se você vai lá no meu canal, vem aqui no meu canal, se inscreve e deixa o seu comentário. Aí eu vou lá no teu canal, é, assiste o teu vídeo. Até o final. Coloco o meu comentário. Deixa o meu comentário. Meu like. E guarda o teu nome. Quando, for, quando é, depois de três dias, dois ou três dias, eu estou dando mais três dias. Por conta que quanto mais tempo melhor, né? Que é para ver se valida a inscrição. Porque se eu for na mesma hora, na mesma hora que eu ver lá é, a inscrição de vocês e a mensagem de vocês, comentário de vocês, o YouTube vai entender que essa inscrição foi uma troca de inscrição. Aí ele vai lá e cancela a minha inscrição no teu canal e a tua inscrição no meu canal. Então, não adianta a gente fazer isso, né gente? A gente tem que crescer na plataforma de forma é, segura. Então, pra gente tem que fazer o máximo de procedimentos de segurança para a gente ser assim, tá crescendo de forma correta na plataforma, não é isso? Está crescendo de forma segura. Então, é, adotei esses procedimentos e espero que vocês sejam, sejam todos compreensivos, quem está chegando agora na plataforma. E os meus amigos que estão aqui na plataforma acompanhando o meu trabalho, aquele muito obrigado. Os amigos fiéis mesmo que estão aí interagindo, que estão é, deixando seu comentáriozinho seu like, muitos estão compartilhando aquele muito obrigado e que Jesus abençoe cada um, é igual o Carlinho Bravo da loja falou não vamos perder a fé porque Jó perdeu tudo menos a fé ele permaneceu forte na fé e se ele permaneceu forte na fé a gente também tem que permanecer forte a gente tem que ser forte tem que estar ali firme, forte tem que perseverar vamos todos perseverar em Deus não vamos perder nossa fé e Jesus é mais Deus é mais ninguém pode perder a fé de, de tal maneira que que nem muita igual muita gente tava dizendo que ia desistir do canal que não ia continuar é, a minha palavra de hoje a minha palavra de, de conforto hoje é que vocês não parem vocês permaneçam, permaneçam firmes, fortes. Por quê? Porque se você chegou até aqui, é porque você, você tem potencial de crescer. Você tem potencial de, de continuar. Então, não parem, continuem, Continue firmes e fortes. Porque maior que Deus não há. Então. Se esse é o seu sonho, crescer na plataforma, você vai crescer. Agora você tem que ter fé. Tem que ter fé, força e foco. Principalmente fé. Mas tem que ter essas três coisas. For, é, força, fé e foco. Porque se não for desse jeito, você não chega a lugar algum. Mas desse jeito você vai chegar, você vai crescer em muito. Se você tiver força, fé. E foco, então, gente, vamos continuar, vamos continuar forte, firmes e fortes nessa caminhada. E é isso aí, pessoal. Se vocês gostaram desse conteúdo, é, continue aqui comigo no meu cantinho. É, se você ainda não é inscrito, se inscreva, é, deixe o seu comentário, seu like, compartilhe para ajudar a fortalecer o nosso canal. Muito obrigado a todos. Fiquem todos na paz de Deus.